Pollux foi um clone de Barry Allen criado para ser um sujeito de teste para um supersoldado. Por causa de seu maltrato por uma das duas pessoas responsáveis pelo mecanismo de pesquisa que o criou, Pollux escapou e aprendeu sobre quem foi modelado, apenas para confrontar seus criadores e matá-los. Em última análise, ele acabou pegando uma bala que era para o Flash, sacrificando sua vida para salvar alguém no processo. Pollux foi criado como cobaia para um supersoldado. Mais tarde, ele escapou do laboratório após ser maltratado por alguns dos cientistas de lá. Mais tarde, ele descobriu quem ele era e voltou e matou seus antigos criadores. No final, ele levou um tiro pelo Flash e morreu devido aos ferimentos. Conexão Speed Force Fisiologia Meta-Humana. Como um clone de Barry Allen, Pollux tem todos os seus poderes e atributos físicos. Velocidade sobre-humana. Pollux possuía os poderes. Pollux foi interpretado por John Wesley Shipp, o mesmo ator do Flash, já que Pollux é um clone dele. Isso torna semelhante a um personagem dos quadrinhos, Eobard Thawne, também conhecido como Professor, um velocista vilão que passou por uma cirurgia plástica para se parecer com Barry Allen. Ele usava um traje azul estampado após o do Flash, mas com uma insígnia no peito de um homem alado segurando uma tocha. O nome de Pollux vem de Castor e Pollux, os gêmeos de gêmeos da mitologia grega. Pollux tem algumas semelhanças com Savitar da Terra, Ambos usam nomes mitológicos. Pollux vem da mitologia grega enquanto Savitar vem da mitologia védica. Ambos são versões alternativas de Beori. Pollux é um clone, enquanto Savitar é um resquício do tempo. Ambos usam ternos com azul. O traje de Pollux é uma versão azul do traje de Beori, enquanto a armadura de Savitar usa azul claro como raio de sua armadura. Ambos morrem após serem baleados. Pollux morreu para salvar Beori, mas Savitar foi morto por Iris West para salvar Beori dele. Antes de falarmos em detalhes sobre Pollux, temos que entrar na história do conceito de Flash Reverso. Flash Comics hashtag 104 de 1949, a edição final da série, apresentava uma história do Flash em que Jay Garrick lutou contra um criminoso rival Flash com poderes de velocidade próprios. O sucessor de Jay, Barry Allen, pegaria seu próprio rival Flash na forma de Professor The Reverse Flash em Flash hashtag 139 de 1963. O sucessor de Barry, Wally West, conseguiu seu próprio rival velocista em The Flash hashtag 5 de 1987, embora Speed Demon, o marido distante e perturbado de sua namorada, tivesse um mandato muito curto como um cara mau. Basta dizer que o velocista rival era um conceito bem arraigado na época em que o Flash chegou às telas de TV e, hoje em dia, quase todos os velocistas da considerável família Flash têm pelo menos um Flash reverso duplo. O que nos leva a Toonstriax, 18º episódio da única temporada da série. Nesse episódio, a Intellagen Corporation está tentando recriar os poderes do Flash para fins comerciais. O problema é que todas as cobaias queimam e morrem antes que possam obter qualquer dado útil, então eles conspiram para roubar uma amostra do sangue do Flash e cloná-lo diretamente. Eles apelidaram o clone de Pollux e começaram a educá-lo, pois haviam criado um homem adulto com poderes de supervelocidade e a inteligência emocional de uma criança. Infelizmente, sua capacidade de controlar Pollux é extremamente escassa e ele escapa do laboratório para se divertir, vestindo seu traje azul do Flash com o logotipo da Intellagen na frente. Um encontro casual com o real Flash, a Barry Allen, e sua namorada Tina MCG dá a Pollux uma crise de identidade e uma paixão, nenhuma das quais é ajudada por seus criadores,
informando furiosamente que ele nem é um humano de verdade. Isso prepara para uma série de conflitos que terminam com os cientistas mortos e Pollux levando uma bala destinada a Beori Allen em um ato de sacrifício heróico. Eu experimentei totalmente a série de TV Flash quando ganhei o DVD completo da série definido para o Natal em 2006, embora tenha vagas lembranças de assistir a reprises na TV antes disso, incluindo este episódio. Eu amo a série por capturar a estranha estética de super-herói influenciada pelo Batman de 1989 que definiu os filmes de quadrinhos dos meus anos de escola primária, a The Shadow, The Phantom, Dick Tracy, The Rocketeer e, claro, os dois filmes do Batman de Tim Burton. Do ponto de vista do personagem cômico nerd, eu gosto de Pollux porque ele é um reflexo perfeito do que os velocistas não Flash eram no final dos anos 80 e início dos anos 90 DC Comics, ou seja, experimentos científicos eticamente questionáveis voltados para recriar o Flash, enquanto ainda se encaixando muito melhor no papel do Flash reverso do que a maioria de seus contemporâneos cômicos. Como toda a série de TV, Pollux é uma mera nota de rodapé na história do Flash, mas fiquei muito feliz ao descobrir que tínhamos uma figura de ação personalizada dele. Por essa razão, ele é o meu herói, esta semana.